Não, agora eu prometi a tradução, vamos lá então. Vamos mais uma vez. Joel Santana, vamos traduzir o que o Joel falou aí. Vamos com Joel Santana mais uma vez. The left, the right, in the middle, from behind. The left, the right, in the middle, from behind. O Joel falou inglês com bastante sotaque. Everyone dance, opportunity for the score. The left, the right, in the middle, from behind. The left, the right, in the middle, from behind. The left, the right, in the middle, from behind. The left, the right, in the middle, from behind. Muito bem. Cadê o Gustavo Huerten? Tá traduzindo. Tá traduzindo, porque isso aí... Então,